Damos as boas-vindas hoje a Alex Fonseca, CEO da Superbet, empresa que chega neste momento ao mercado brasileiro, num momento bastante propício, já que o mercado começa a se regular. Alex, como vai? Seja muito bem-vindo ao GMB One on One. Tudo bem, Guido? Obrigado. Obrigado pelo convite e, enfim, espero contribuir aí nessa entrevista. Pois é, pô, a gente sabe que o desafio é sempre o que move você no mercado brasileiro de apostas esportivas, né? Foi isso que te levou a assumir a posição de CEO na Superbet? Guido, eu creio que sim. Eu tenho a forte crença que o desafio é o que move o mundo, né? E, enfim, comigo não é diferente. Acho que ter a oportunidade de desenvolver uma marca como a Superbet no Brasil, que tem um produto excelente, é uma marca de fácil fixação, né, enfim, na audiência brasileira. Enfim, acho que é um privilégio para qualquer profissional e quando eu tomei a decisão de sair da Betano e fui convidado pela Superbet para assumir essa posição, não pensei duas vezes. Enfim, acho que é a melhor oportunidade que tinha no mercado hoje e espero, enfim, conseguir repetir o sucesso aí de posicionamento de marca que a gente conquistou com a Betano no passado e, enfim, atingir aí a liderança desse mercado o mais breve possível. Pois é, você está falando de um grande player internacional já bem estabelecido no Brasil, né? Como é que você conseguiu fazer com que a Betano se tornasse uma referência no cenário nacional? Em 2021, quando nós entramos no mercado, eu entendi que existia um gap. O cenário, enfim, lá atrás, em 21, era você tinha grandes operadores internacionais com pouco conhecimento local e operadores locais, obviamente, com muito conhecimento do que é o Brasil, às vezes com um produto que não era tão, tão agressivo, enfim, faltando ali um poder de investimento, e foi exatamente onde eu consegui encaixar a Betano, né? A Betano com um produto muito forte, obviamente, com o meu conhecimento do mercado brasileiro, a gente conseguiu ali, numa estratégia bem executada por todo o time, encaixar a Betano de uma forma bastante fácil e bastante rápida no mercado, atingindo ali uma atração muito grande, né? E acho que, pelo menos espero que não seja diferente com a Superbet, que a gente consiga, conseguir trilhar o mesmo caminho aí de sucesso. Ou seja, toda essa experiência de mercado foi que te permitiu se apresentar à Superbet e acabar sendo nomeado CEO da empresa. Quais foram as principais experiências e um resumo do que você pôde dizer para ele do que foi feito e o que pode ser feito com a Superbet? Eu entendo que, obviamente, o conhecimento, né, o tempo de mercado, ele sem dúvida nenhuma, ele capacita para assumir uma posição, enfim, tão importante quanto essa. Eu acho também que tem poucos profissionais com conhecimento específico da indústria e o conhecimento, enfim, do que é o Brasil, de suas nuances, né? Então, você precisa entender um pouquinho do mercado de mídia, você precisa entender um pouquinho do mercado de patrocínio, você precisa entender um pouquinho, enfim, de várias coisas para conseguir executar bem o seu trabalho e posicionar bem sua marca. Então, eu acho que a junção desses fatores é o que, enfim, felizmente me capacitou aí para assumir essa posição. Isso envolve muito a questão da localização, né? Quer dizer, então isso é fundamental. Então, eu queria que você apresentasse para os brasileiros quem é a Superbet, qual é a proposta dela. Claro. Então, a Superbet ela tem uma questão curiosa, porque ela foi fundada em 2008 para atender o mercado offline, né, que a gente chama de retail, né? E então, em 2016, a empresa decidiu expandir suas operações também para o mercado online, oferecendo o que a gente chama hoje de omnichannel, né, que é quando o usuário ele tem acesso tanto ao produto tanto online quanto offline, através de lojas, quiosques, enfim, pontos de venda de uma forma geral. E aí, enfim, a empresa acabou expandindo ali, principalmente pela Europa Central, tendo, enfim, uma fortíssima atuação ali no mercado romeno, entre outros daquela região toda ali. A gente vem para o Brasil, obviamente, com uma vontade muito grande em desenvolver um mercado, em estabelecer a marca aqui. A Superbet é, sem dúvida nenhuma, uma empresa extremamente conhecida por ser extremamente generosa com seus clientes em termos de bônus. Então, enfim, acho que
os nossos futuros clientes aí vão se surpreender com a nossa oferta e generosidade em termos de promoções e bônus. É, e, obviamente, que a ideia no Brasil é também desenvolver essa estratégia de Omnichannel, posicionando a marca não só no online, mas também no offline, oferecendo essa experiência completa para o nosso cliente, né? Ou seja, é uma experiência enriquecedora, né? E virão aí muitas, vamos dizer, formas de se chegar a esse público que vocês tanto almejam, né? Então, como estabelecer uma nova casa de apostas esportivas no Brasil diante dessa realidade? Eu acho que assim, eu acho que o Brasil se tornou um mercado muito competitivo, né? Hoje você tem, enfim, players enormes aqui, já estabelecido, outros entrando, como é o próprio caso da Superbet, entre outros aí que a gente consegue acompanhar no mercado, que já estão se movimentando para entrar no Brasil nessa fase aí, imediatamente após a regulamentação do mercado. Mas assim, o que eu entendo é que esse mercado, ele vai de alguma forma, ele ainda não está estabelecido, né? Vamos colocar o jogo ainda não está definido, acho que tem muito tempo ainda para jogar. De fato, você precisa conhecer bastante o mercado, saber como posicionar sua marca, saber exatamente como se comunicar com a audiência brasileira, que é um público extremamente específico, de, enfim, diversos espectros. Você tem, enfim, uma forma de comunicar no Norte e Nordeste, outra forma de comunicar no Sul-Sudeste. Então, eu creio muito que a gente consiga aí, posicionar a marca de uma forma muito, muito forte no Brasil ao longo dos próximos anos. E sem dúvida nenhuma, com essa vista, esse cenário regulatório que está para se consolidar aí, creio eu, nos próximos meses. E isso nos dá ainda mais oportunidades de encaixar uma nova marca e obter um percentual do market share aí que seja relevante. Pois é, ele está falando em regulamentação que está em curso, né? Você chegando neste momento, quais são as principais vantagens e as desvantagens de chegar nesse momento? Guido, sinceramente, eu não vejo tantas desvantagens no mercado. Eu acho que assim, o mercado é um mercado em franca expansão. Eu vou lhe dar um exemplo em 2021, quando a gente entrou com a Betano no Brasil, né? Em 2021, todo mundo achava que o mercado estava consolidado, você tinha ali grandes players na posição de pódio, que a gente chama do mercado. E a gente viu que, de 2021 para cá, alguns dos players que eram top 3 no mercado brasileiro, hoje se tornaram coadjuvantes no mercado, né? Eu acredito muito, sim, que o processo... O processo regulatório ele vai trazer, obviamente, novos desafios, necessidade de adaptação das marcas. Algumas das marcas presentes no Brasil provavelmente não irão continuar no Brasil por uma questão de posicionamento, enfim, etc. Outras marcas vão acabar se tornando mais fortes, investindo mais a fim de buscar uma consolidação, de fato, no mercado regulamentado. Então, assim, para a Superbet que está chegando no mercado brasileiro agora, eu só vejo vantagens, porque quanto mais peças se movendo nesse mercado, mais espaço eu tenho para conseguir encaixar uma marca nova, entendeu? Então, assim, não tem uma desvantagem muito clara para te colocar agora. Obviamente que existe uma competitividade, como eu mencionei agora há pouco, mas isso é normal de mercado Eu particularmente gosto mais de quando o mercado é competitivo do que quando ele entra num marasmo e fica uma coisa um pouco mais flat. Ou seja, com essa declaração você já dá uma forte demonstração de que a Superbet veio para realmente chegar, né? Ah, não tenho nenhuma dúvida. Se não fosse para disputar a liderança do mercado, eu não teria assumido esse projeto. Enfim, o pessoal que me conhece da indústria, que trabalha comigo, que opera comigo, sabe o quão competitivo eu sou enfim, obviamente que a gente não pode garantir resultado para ninguém, né? Longe de mim querer cantar vitória antes da hora, mas sem dúvida alguma o objetivo é de entrar no mercado, consolidar a marca e obter a liderança o mais breve possível. E quais são, vamos dizer, os principais pontos e planos que você tem para chegar a esse momento da Superbet? Eu acho que
como eu falei antes, assim, um bom posicionamento de marca e uma boa execução da estratégia de marketing da empresa são infalíveis, assim, é, não tem muito o que inventar a roda. É porque algumas, às vezes você vê algumas empresas que têm um excelente posicionamento de marca, mas tem uma execução um pouco falha, outras que executam muito bem, mas não posicionam muito bem a marca. Então, assim, eu acho que é muito mais uma união dessas duas valências, né? De você conseguir ter tanto um bom posicionamento quanto uma boa execução. E acho que o resultado é fruto desse trabalho, de um trabalho consistente, de um trabalho bem executado e feito de forma séria. E vocês pretendem patrocinar algum clube de futebol? A gente vê que hoje 39 dos 40 times das séries A e B já tem casas de apostas nas suas camisas. Será que não sobrou alguma coisa para a Superbet nesse sentido? Ah, mas não tenho nenhuma dúvida. Tem um ditado que diz que onde há boa vontade, existe sempre um caminho, né? E como eu disse, assim, com o mercado em constante mudança, enfim, com esse cenário regulatório a ser consolidado, eu tenho quase certeza que a gente vai acabar arrumando um espacinho ali. Espero em breve poder contar boas notícias para vocês. Ou seja, vocês vão trabalhar em cima de clubes de futebol, já que você tem, inclusive, uma experiência de muito sucesso anteriormente com a Betano. Claro, sem dúvida nenhuma. Assim, o patrocínio, ele é, enfim, uma peça quase que central na estratégia de marketing de quase todas as casas de aposta, né? E também não vejo de uma forma diferente. Obviamente que a gente precisa analisar as oportunidades de mercado e hoje em dia calcular muito bem o retorno do investimento sobre um patrocínio, uma vez que o mercado está com preços altamente inflados, mas é indiscutivelmente um ativo, enfim, extremamente premium para um posicionamento de marca bem feito, né? E outros esportes também estão, vamos dizer, no foco da Superbet ou vocês vão focar especificamente em futebol? Não, eu entendo, a Superbet é uma marca que internacionalmente se coloca em favor, em prol dos esportes, né? E eu sempre também fui muito fã de diversificação de esportes, enfim, e maior capilaridade na presença de marca. Eu creio muito que os outros esportes sejam, enfim, sejam de imenso valor para a estratégia de posicionamento de marca. E com certeza está no plano, assim. Acho que é uma questão de tempo e, obviamente, também de oportunidade, né, que aparece. Pois é, foi você ao longo dos anos acompanhou aí de perto a regulamentação das apostas esportivas aqui no Brasil, né? Agora sai? Espero que sim. Estou confiante. Eu acho que nos próximos meses aí a gente vai ver essa tão esperada regulamentação das apostas e dos jogos online. Eu, particularmente, estou muito animado em ver o caminho que a gente está seguindo. Vamos entender que há 2 meses atrás não se falava de jogo online, e hoje se fala de jogo online incluído na regulamentação, que já é um grande avanço. Existem pontos ali, no texto regulatório, como, por exemplo, a tributação. Eu vejo muitos colegas da indústria reclamando da tributação dos jogos. Sinceramente, eu não creio que a tributação isoladamente seja o problema. Eu creio que o conjunto de fatores como alta tributação, uma eventual proibição do uso de bônus, enfim, uma questão da tributação do jogador, que aí sim eu preciso dizer que é excessiva. Esses três fatores em conjuntos, isso sim pode ser um pouco, pode impactar negativamente o nosso mercado. Isso não só pode desencorajar marcas de permanecerem ou de entrarem no mercado brasileiro, mas também pode afetar a canalização, como a gente chama no jargão da indústria, né, que é jogar a maior parte ali dos apostadores para o mercado não regulamentado, para o mercado negro, que sem dúvida nenhuma não é o objetivo do governo. E além desses três... itens que você apontou, tem também a questão da outorga, né? Também muito cara por um período muito curto, de apenas 3 anos, né? Também é um dificultador?
Sem dúvida. Assim, o grande problema da outorga, na minha opinião, não é o valor dela, mas sim o tempo, né? O que o legislador precisa entender hoje é que para você estabelecer uma operação enfim, de jogos online, de apostas esportivas no Brasil, isso requer um investimento muito grande e você precisa trabalhar com longo prazo nesse investimento, né? Então, o grande problema quando você tem um prazo tão curto de outorga, ainda que a renovação seja facilitada, ainda que seja uma coisa quase que certa de renovar, obviamente guardando suas devidas ressalvas quanto a esse certo, é um fator que ele entra como um ponto de interrogação, né? Então, você faz um investimento esperando ter um retorno em 3, 5 anos, mas em 3 anos sua licença está vencendo, e isso, obviamente, acaba tirando a vontade de fazer por muitas das vezes. Mas eu tenho muita fé que o nosso legislativo vai olhar para isso, eles entendem, eu tenho certeza que eles entendem os desafios e aonde estão os pontos ali que precisam ser melhorados, para que no final das contas a gente crie um mercado que seja sustentável, tanto para o operador quanto para o governo, gerando arrecadação e, obviamente, provendo entretenimento aí enfim, para os apostadores brasileiros. E como você bem disse, né, canalizando realmente os jogadores para o mercado regulamentado, né? Exatamente, exatamente. Essa aqui é a grande ideia, e eu acho que definição de sucesso numa regulamentação de jogos online é isso: alta canalização, um número enorme de operadores regulamentados, gerando emprego e fomentando a economia do país alvo das suas operações, né? E do ponto de vista, vamos dizer, técnico-comercial, o Superbet tem hoje muitos parceiros com jogos, muitos esportes a serem explorados e uma política de jogo responsável adequada. Com certeza, sim. A Superbet é uma empresa extremamente preocupada hoje enfim, com a saúde, com o bem-estar dos seus usuários. Isso a gente entende como, enfim, um ponto vital na nossa operação. Então, o jogo ele precisa ser divertido, ele é entretenimento, e a gente se posiciona como uma marca de entretenimento. Se você for olhar o nosso logo, ele é um sorriso, então, enfim, é extremamente relacionado a entretenimento. Então, a gente se preocupa muito com isso. Não sabemos ainda qual produto que a gente vai lançar no Brasil, porque, enfim, a Superbet ainda não opera aqui. Eu estou justamente encarregado de fazer essa entrada. E, obviamente, que essa entrada ela vai depender muito do movimento regulatório para saber quais são os produtos que a gente vai oferecer no Brasil e de que forma que a gente vai adaptar a operação para, enfim, para a legislação que há de vir aí nos próximos meses. E na operação do mercado global, do mercado internacional, você já possui todas as certificações necessárias? Somente basta aplicá-las no que exigir a nossa regulamentação no Brasil? Exatamente, exatamente. Assim, a Superbet, como diversas outras empresas, a Superbet especificamente, ela opera hoje em 10 países, todos eles regulamentados, né? Então, quando você tem essa alta taxa de penetração em outros países regulamentados, isso te torna mais adaptável, né? Porque você já teve que se adaptar ali a 10 regulamentações diferentes ao redor do mundo, então o Brasil seria a 11ª, vamos chamar assim, e obviamente que, assim, guardadas as devidas proporções ali, eu não creio que vá haver uma diferenciação em termos de certificação e enfim, auditoria dos sistemas comparado aos países onde a gente está presente hoje.